Physis, a natureza como divindade primordial, gerando um mundo em constante evolução. Os romanos designavam o mundo físico por natura, é a vida que nos envolve. Physis, de onde origina a física. A natureza está em constante evolução e transformação. Ela se move em espiral. Uma árvore, antes de sê-lo, é semente. Para Tales de Mileto, Physis seria a realidade básica, a natureza. Há diferenças entre o mundo natural e o mundo artificial. Enquanto as formas naturais são espontâneas, suaves e fluidas, as artificiais são planejadas, rígidas e sólidas. No entanto, tudo que é sólido desmancha no ar e o mundo está em constante mutação. Há profundas diferenças entre a evolução natural e o fabricado e desenvolvido pelo engenho humano. Physis é um jogo constante de ciclos de vida e renovação em convívio com o cosmos. Physis é o real.